Como as formigas conseguem sobreviver no micro-ondas? Você já se fez essa pergunta? Como isso é possível? Para te responder, vamos compreender como funciona um micro-ondas. O micro-ondas possui uma peça chamada magnétron, que emite ondas eletromagnéticas em uma frequência muito alta, que causam vibrações nas moléculas de água e de sais minerais. E é exatamente isso que aquece e faz com que sua comida esquente. Como a temperatura dentro do forno de micro-ondas não é uniforme, e é por isso que o prato precisa girar, para esquentar o alimento como um todo, porque há determinados pontos em que ele não esquenta o suficiente. Isso porque essas ondas não alcançam esses pontos. E as formigas, que não são nada bobas, evitam calor usando seus sensores de temperatura para se afastar do calor. E por isso sobrevive ao micro-ondas para o seu espanto. E aí, você sabia dessa?